Oi, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Cristiano do canal Hartronic. Estamos aqui para mais um vídeo de tecnologia. Hoje nós estamos aqui para falar desse lançamento surpreendente que é o monitor da Samsung Odyssey New G9. Imersão que muda jogo. É um monitor realmente sensacional. Então vamos olhar aqui o que ele tem de diferente. Prepare-se para se sentir dentro do jogo com o mais revolucionário monitor gamer já criado. Imersão total para você, game over para os adversários. Então é um monitor com tecnologia Quantum Mini LED. Ele tem tela curva de 49 polegadas. Então é um monitor bem grande. É um monitor que realmente. Ele tem um diferencial, ele tem um tamanho aí maior que muitas TVs aí de LED. E a taxa de atualização desse monitor, ela é de 240 Hz, ou seja, é uma taxa de respeito. Muitos jogos aí nem chegam a 240 FPS. Então você ter um monitor aí de 240 Hz é uma coisa assim surreal. Temos também nesse monitor um tempo resposta de 1 milissegundo. Então é um tempo assim de monitor top. Então a Samsung ela tem esse diferencial. Inclusive eu tenho um monitor Samsung, ele tem esse tempo de resposta de 1 milissegundo. Então muito legal. Tem muita gente que fala assim: ah, Cristiano, para que que eu quero um monitor grande assim? Se eu posso ter uma televisão que sai bem mais barato, é muito mais em conta por conta desse diferencial aqui, ó. Dificilmente você vai encontrar. Eu assim no momento não lembro de nenhuma TV aí que chega a 240 Hz e nenhuma TV com tempo de resposta de 1 milissegundo. Nós temos aí TVs com tempo de resposta de 10, de 26 milissegundos, então realmente demora muito mais a processar a imagem do que o monitor. Monitores aí de qualidade tendem a ter esse tempo de resposta e outros aí de até 3 milissegundos, que é aceitável. Mais que isso, aí já realmente complica um pouquinho a sua jogabilidade. Nenhum canto para o inimigo se esconder. Tela curva de 1000R que preenche sua visão periférica. Então, o que que significa isso? Olha só, olha que monitor espetacular. Inspirado na curvatura do olho humano, com 1000R e proporção de tela de 32 por 9, o design do Samsung Odyssey New G9 proporciona máxima imersão com percepção absoluta de todos os pontos da tela, para você alcançar um nível de jogo e, é claro, vencer. Então, com um monitor desse aí, não dá para perder, né? Se perder, aí complica, porque realmente é uma visão absurda. Taxa de atualização de 240 Hz e tempo de resposta de 1 milissegundo. Um passo em falso pode ser a diferença entre a vitória e a derrota. G-Sync e FreeSync Premium Pro. Prepare-se para vencer. Então, quem tem aí uma placa de vídeo, né, NVIDIA ou até mesmo da própria AMD, tem aí o G-Sync e o FreeSync. Para atingir aí uma taxa de atualização legal, precisa de uma placa de vídeo bacana. Não adianta nada você ter uma placa de vídeo sensacional, né, se você tem um monitor que não é de qualidade. O mundo do jogo de sua imaginação se tornou real. A tela de 49 polegadas com resolução DQHD traz uma tela tão ampla quanto dois monitores QHD lado a lado, com imagens incríveis detalhadas. Experimente uma visão abrangente com o máximo de espaço para realizar toda a ação. Então, vem mostrando aqui também que ele tem o Picture by Picture. O que seria o Picture by Picture? Tire o máximo de cada momento. Jogar, assistir ou conversar, tudo ao mesmo tempo. Com o PBP, veja as entradas de duas fontes simultaneamente em sua resolução nativa. Use o PIP para redimensionar a segunda fonte para até 25% da tela. Coloque janelas em qualquer lugar usando o Wazy Setting Box da Samsung. Isso aqui é legal, por exemplo, para quem está fazendo live, né? Em vez de usar dois monitores, você pode utilizar esse próprio monitor aqui e a outra imagem que foi dividida, né, a outra parte do monitor, para fazer o monitoramento da live. Então, mais um recurso aí bem interessante. A resolução dele, olha a resolução desse monitor, hein?
5.120 por 1.440. Precisa aí de uma placa de vídeo bem legal para poder utilizar toda essa resolução. Então, galera, peço aí que comente, diga aí o que você achou desse novo monitor da Samsung, se inscreva no canal, deixe seu like, até o próximo vídeo e valeu!